Segundo informações do site TV Foco, na noite deste domingo, a Globo exibiu mais uma edição do Fantástico. Como sempre, Poliana, Maju e Alex interagiram no fim da atração para a despedida de mais um programa que começa, como sempre, com o apresentador dos gols do Fantástico, quadro que anteriormente era de Tadeu Schmidt. Entre aspas, eu fico por aqui, domingo que vem volto com os finais da campeonatos estaduais. Muito boa noite, ótima semana para vocês. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.